Olá, aqui é o professor Luiz Fernando da Escola Dr. Valdemiro Nafá. Esse tutorial é sobre a manifestação de interesse do chip de internet que o governo vai fornecer para os alunos. Vamos lá. Primeiramente, você vai ter que acessar a sede, Secretaria Escolar Digital. Para acessar a sede, você precisa do seu RA e a senha que foi criada pelo Protec na escola. Ou por você. Vamos lá. Primeiramente, vamos lá abrir a sede. Vamos digitar aqui na barra de endereço SED. Sede é a Secretaria Escolar Digital. Aqui, ó, você vai ter nome de usuário. Aqui você vai digitar o seu RA, né? E aqui embaixo em senha você vai digitar a sua senha. Eu estou usando o RA de um aluno, né? Para acessar aqui para fazer o tutorial. Vamos lá, acessar. A hora que você entrar, automaticamente já vai aparecer aqui a manifestação de interesse. Aqui, ó, sistema de manifestação de interesse dos alunos ao chip de internet. Aqui tem algumas informações, aí você tem que responder algumas questões. Primeira questão: você ou algum responsável possui um smartphone que possa receber o chip ou ser usado para acessar os conteúdos diariamente? Se você quer o chip de celular, você tem que ter o celular, né? Então vai dizer sim. Depois, outra pergunta, a número 2. Qual é o seu projeto de vida? Qual é o seu projeto de vida para o seu futuro? Entrar numa faculdade, conseguir um emprego, entrar para uma universidade e depois entrar no mercado de trabalho? Outros ou você não sabe? Aí você vai selecionar. Vou colocar uma opção aleatória aqui, só para dar o um exemplo. Aí, na questão 3, ele pergunta para você, se tiver a opção do governo fornecer aí um curso técnico profissionalizante gratuito, por exemplo, do Novatec Expresso, dentro do programa, você aceita? Se o governo está fornecendo internet para você estudar, né? Deduzimos que sim, né? Após você manifestar o interesse e responder as questões, né? Você vem aqui salvar. Automaticamente já vai estar salvo a manifestação de interesse aí pelo chip de internet, tá? É esse tutorial. Bons estudos.